Este é o seu Jaguar G-Type 1956. Este é o seu Audi S3 Sedan 2015. Thank you.
Este é o seu Audi Auto Union Type D 1939. Este é o seu Ferrari 375-1952. B Falcon E 1973. Thank you.
Este é o seu Ford F100 1956. Este é o seu Honda Prelude SI 1994. Thank you.
Este é o seu GMC Vandura G1500-1983. Este é o seu Lamborghini Gallardo LP 570-4 Superleggera 2011. Este é o seu Honda Civic CRX Mugen 1984. Este é o seu Lotus Type 49-1967. Thank you.
Este é o seu Mazda número 7, Andretti Autosport, USF 2000-2013. Este é o seu Toyota Celica GT 1974.